chicote infernal está em algum lugar nessa instalação. Não consigo definir o local exato agora. Deficientes mortais.
A fera se aproxima de mim, irmãos e irmãs, mas está fraca. Seu ódio deve se equiparar à vontade dele. Só então serão salvos de verdade. A ação de vocês depende da destruição dele, o mito da força do Slayer. Agora se mostra pra nós. Estão vendo, irmãos? Ele perdeu a força para continuar. Devorem sua alma! Preciso sobreviver a isto. Protejam-me quando eu precisar. E assim terão seus lugares no novo mundo. Thank you.
super escopeta está por perto. Uma relíquia do passado. Sacerdotes a esconderam de você neste local remoto.
infernal bem-sucedida. Agora está controlando o trono insepulto. Pode usá-lo para recuperar sua propriedade. Da base do cultista. Destruam o Slayer. O sacerdote deve sobreviver. Repito, o sacerdote deve sobreviver.
Já está cansado, Slayer? Vamos destruir a sua determinação!
venceu essa luta. Venha me encontrar, Slayer. Estarei esperando. O sacerdote está parado. Eu vou travar o sinal agora.